Olá, meus amores, bem-vindos ao meu canal e bem-vindos a mais um novo vídeo. Pois é, hoje sai finalmente o resultado do sorteio de Natal e eu agradeço desde já a todos e a todas que participaram. Muito, muito obrigado por terem participado no sorteio de Natal da Desbocada, o primeiro dos sorteios do canal. Recebi bastantes participações e fiquei super contente que vocês tenham gostado das prendinhas que tenho para vocês. Então eu pensei, como é que eu vou escolher o vencedor, não é? Porque isto tem que ser de forma aleatória. Eu pensei, vou usar um programa na net, assim. Pronto, podia usar um programa na net, mas não era a mesma coisa como tal. O que eu usei foi o método tradicional e eu vou-vos mostrar aqui. Basicamente, o que eu fiz foi dobrar papel em vários pedacinhos e depois de ter todos os pedacinhos que eu precisava. Fui ver o nome que vocês preencheram no vosso formulário, ver se estava tudo certinho, que eu tinha pedido, ok? Houve uma ou duas meninas que ficaram desqualificadas porque só comentaram no YouTube e não preencheram formulário, isto não está fácil, ou então preencheram o formulário, mas depois não comentaram no YouTube. Felizmente foram poucas as pessoas e eu peço imensa desculpa, mas não pude aceitar a vossa participação no sorteio, tá? Para a próxima, estejam mais atentos, tá? Então, basicamente, eu pus o nome de todos os participantes e o número de vezes que participaram, não é? Porque cada vez que participavam têm um papelinho e aumentam bastante as vossas hipóteses. E eu escrevi o nomezinho num papel e isto foi acumulando, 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 acumulando. Depois meti num saquinho da Natura, porque é que eu meti num saquinho? Porque aquele saquinho é um saco especial, porque tem montes de mensagens no exterior, eu já o tenho aqui e vocês podem ver. Quer não esquecer de ver o nascer e o pôr do sol no mesmo dia, oferecer flores, permitir que o corpo acompanhe a sua mente, experimentar sem receios, amar muito e bem, sei lá, um monte de dicas que este saquinho tem e que eu acho maravilhosas. Vamos lá, os papelinhos estão aqui dentro, estão a ver? Vou arrumar bem o saco. Vou fazer isto tudo à vossa frente, não vou editar esta parte. E está aqui o papel à minha frente. Eu vou abrir. E já tenho o nome da vencedora nas minhas mãos. E desde já muitos parabéns à vencedora, que valeu a pena a persistência. E a vencedora é. Tainara Berto. E desculpa-me, querida, se eu não estou a dizer o teu nome bem. Desculpa, Tainara Berto. Então, Tainara, se estás a ver este vídeo, eu vou entrar em contacto contigo. Agradeço que escrevas aí nos comentários o teu e-mail, tá? Que é para trocarmos as impressões necessárias para eu te enviar todas as prendinhas que tu ganhaste. E muito, muito obrigada a todos os que participaram. Não fiquem tristes, ok? Não fiquem. Porque vão haver mais sorteios e vocês vão ter mais hipóteses de ganhar, eu prometo, ok? Agora que já fizemos o sorteio, vou à segunda parte deste vídeo. Basicamente é novidades ou dúvidas, pronto, assim, uma coisa. Durante a semana, quer dizer, eu já ando a pensar nisto há algum tempo, quero alterar o nome do canal e do blog, ok? Isto porque eu comecei a pensar bem. E é assim, quando eu criei o blog e pus o nome Desbocada, tem a ver comigo, porque é no sentido de gostar de falar pelos cotovelos e dizer tudo às vezes sem pensar, mas não no sentido de ser um canal que fosse falar só com fofocas ou com palavrões e essas coisas todas. Claro que pode ter isso tudo, mas não era com o intuito de ser isso. Então, com o passar do tempo, eu pus-me a pensar. Se o nome do meu canal estava adequado com o conteúdo que eu posto, que é mais beleza
e get ready with me e maquilhagem e essas coisas todas. Comecei a pensar e a questionar-me e pensei que se calhar não satisfazia esse ponto. Então comecei a pensar no novo nome e comecei a desenhar até um logotipo e essas coisas. E durante a semana que passou eu tentei introduzir aos poucos essa mudança. Mesmo sem falar com vocês primeiro, mas a minha intenção era falar agora neste vídeo. Comecei então a introduzir a mudança para ver o que é que vocês achavam e para ver as vossas reações. E ainda bem que eu fiz, ok? Porque eu apercebi-me que a vossa reação não foi positiva, que vocês gostam mais do nome desbocado e não no que eu estava a pensar, que era a Dani Estilosa, como podem ver aqui. Vocês gostam mais do nome desbocado e eu perguntei-vos no Facebook e as meninas responderam-me que preferiam desbocada e eu, como eu disse, o blog é vosso, o blog não é meu, portanto seria injusto eu estar a alterar o nome e eu decidi que se eventualmente eu quiser ter uma página com outro nome, muito bem, eu faço à parte, mas o canal desbocada será sempre o canal principal, a página será sempre a minha página principal e eu não vou fazer alterações porque este canal é vosso, não é meu e seria egoísta da minha parte alterar, ok? E se você... Não é que eu deixei de gostar do nome, lá está, só que eu achei que a Dani Estilosa estava mais alinhada com estilo, beleza, maquilhagem, ok? Só isso. Desbocada também pode estar ligado com tudo isso, ok? Depende da vossa maneira de pensar, mas se calhar à partida quem olha numa primeira vista não vai entender o conteúdo daquele canal, não é? Mas o que eu peço é espreitem, visitem, pode ser que entendam pronto, o que desbocada quer dizer. Então, obrigado, muito obrigado por fazerem parte desta comunidade e de me aconselhar também e mostrar muitas vezes o melhor caminho, porque sem vocês isto não seria possível, ok? De qualquer maneira, também vêm outras novidades, eu quero alterar um pouco o layout do blog. Depois há outra novidade que eu ainda não posso falar, mas que também quero que vá acontecer e quando acontecer eu vou também contar-vos. E basicamente o vídeo desta semana é isto, eu espero que vocês estejam contentes e muito, muito obrigado por assistirem aos meus vídeos, obrigado por me seguirem nas redes sociais, obrigado, se ainda não me seguem, o que é que estão à espera? Tenho aqui Facebook, Instagram, Twitter, tantas redes sociais, Snapchat para verem o que é que eu faço no meu dia-a-dia, portanto, eu não sei o que vocês estão à espera. Queria ainda dizer-vos, queria ver se voltava com os vídeos duas vezes por semana, às quartas e aos domingos. Vou trabalhar por isso e assim que der eu também vos informo. E no blog só vai haver dois posts por semana, está bem? Um ou dois, depende da minha disponibilidade. E dois vídeos, ok? É isso que eu vou tentar fazer. Muito obrigado por existirem, muito obrigado por visualizarem os meus vídeos. São vocês que me fazem crescer, são vocês que me fazem dar mais e melhor. Portanto, obrigada, desbocada será sempre o nome deste canal. Um dia, se alguma vez alterar, só se for para o meu nome próprio, ok? Fica prometida, tá? E eu quero mesmo cumprir esta promessa. Muito, muito obrigado e um bom 2016. Eu espero que esta semana tenha sido maravilhosa. Um beijinho muito grande. Até ao próximo vídeo.